Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Eric do Critical Hits e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre jogos que vão acabar com seu relacionamento. Você tem amigos, uma namorada ou pessoas da sua família que você quer dar atenção? Então mantenha a distância dos títulos que eu vou listar neste momento. Vamos lá? Nosso primeiro jogo de hoje é Final Fantasy XII. O jogo na verdade parece um RPG online, só que sem a parte online. Você anda pelo mapa, pega quests, coisa e tal, e na verdade ele lembra bastante, ele foi bastante inspirado no Final Fantasy XI, e apesar de ter uma história muito melhor e tal, né, ele é realmente muito grande, você passa 20 horas assim só pra ter o começo do jogo. E tem muita gente aí que já relatou ter mais de 600 horas, tipo, tentando fazer absolutamente tudo que tem no jogo e tal. Inclusive um dos títulos que a Square provavelmente vai lançar um remake em HD dele, nesse ano, ou ano que vem, talvez. Só pra estragar com mais algumas vidas, claro. Próximo jogo da nossa lista vai acabar com seus relacionamentos, não por causa do vício nele. Ou melhor, na verdade ele é viciante pra caralho também, mas também porque ele acaba gerando algumas briguinhas. Eu estou falando de Worms, o jogo de batalha das minhoquinhas. Você já deve ter jogado alguma vez na vida, né? Ele vai destruindo o cenário e tal. Você tem que matar o time adversário e tem algumas coisas meio bizarras e bem engraçadas pra quem curte humor negro no meio. Bom, imagina aquela briga com a patroa por causa de uma partida do jogo. Pois é. E o nosso próximo jogo também vai fazer você brigar com a patroa, eventualmente, ou com os amigos, que é Mario Party. Quem nunca jogou Mario Party, por acaso, né? Bom, nele é um tipo de um jogo de tabuleiro da Nintendo, só que você joga no videogame. Você vai avançando pelo mapa, pegando minigames, coisa e tal. Um minigame mais bizarro que o outro e provavelmente você não vai ter tempo de aprender a fazer o que que tem no minigame e fracassar fortemente. Então, não jogue Mario Party se você tem algum amigo que saiba jogar, porque ele vai ganhar de todo mundo, você vai ficar puto com ele, vai começar a briga e tal, e aí acabou a diversão. Próximo jogo da lista é um dos meus favoritos, Spelunky. É um jogo que tem pra PC, PlayStation 3, PlayStation 4, pra absolutamente tudo. Pra PS Vita também, aliás, foi um grande motivo de eu manter o meu PS Vita vivo ainda, porque ele serve muito bem pro jogo. Tu liga o PS Vita, joga uma partidinha, morre e tal. E na verdade uma coisa que vai acontecer bastante em Spelunky é você morrer. Você vai morrer pra caralho. E exatamente isso que faz o jogo ser mágico, porque ele é muito viciante. Eu devo ter mais de 60 horas no Spelunky e provavelmente poderia ter dedicado mais horas à patroa em vez de ficar jogando esse jogo. Fechando a nossa lista, nós temos Football Manager. Quem aí nunca quis ser o dono de um time de futebol, né? Pois é, só mais uma contratação aqui, só mais uma partidinha aqui. Isso existe, na verdade, desde a época do Elifoot 2, lá do DOS. Eu sou velho pra caralho, meu Deus do céu. Mas hoje em dia, o grande expoente desse gênero, né, que eu ia falar, é o Football Manager mesmo. Que provavelmente já deve ter arruinado alguns casamentos por aí. Bom galera, ficamos por aqui, curtam, se inscrevam, favoritem, deixem comentários, compartilhem o vídeo e deem uma conferida no Critical que ele tá com um visual novo, tá lindão pra caralho. Tchau gente, beijo.